Oi pessoal, tudo bom? Agatha Paulita aqui, dubladora do Chopper em One Piece, passando para convidar todo mundo para super live que vai ter no canal Mitsubukai, falando sobre a nova temporada que está no Netflix. Meu nome é Adriana Pissardini, eu sou atriz, locutora, dubladora e diretora de dublagem. Eu tô nessa área desde 1994, que foi quando eu me formei realmente como atriz. Esse diálogo é pena que eu não decorei, porque esse diálogo é maravilhoso quando ela fala... Nossa, esse diálogo é tão maravilhoso. Foi o seguinte, eu nunca tinha visto a neve. Eu tava, assim, esperando ansiosamente esse momento de me transformar na Princesa Elsa, ter o meu próprio castelo, sabe? Lá em São João, muitas irmãs mais novas chamam as mais velhas de tata. Vocês nunca viram isso? De irmã mais nova chamar a mais velha de tata? Muito obrigado, é um prazerzão falar com vocês aí. Espero que vocês estejam me ouvindo bem, né? E aí, galera, beleza? Eu sou Rodrigo Oliveira, dublador. Estou aqui para agradecer ao carinho e à oportunidade do site Cinema e Pipoca nessa entrevista e mostrar para vocês um pouquinho das coisas que eu dublo por aí. Ah, eu achei muito legal porque eu tenho gostado muito dessa minha nova fase de voz, que as pessoas estão explorando um pouco mais, uma flora um pouco mais diferente. Eu atuei em 7 novelas no SBT. Destaco 3. Pérola Negra, onde eu fiz o Fernando, um empresário corrupto, safado. Oi, eu sou Carlos Gesteira, a voz do David Jones de Piratas do Caribe, e estou aqui no Quem Dubla. Mauro Ramos, e se erramos, voltamos e consertamos. O único ator dublador do Brasil com slogan rimado. Acho que quase 35 anos. Oi pessoal, eu sou o Márcio Dondi, sou locutor e dublador, e sou um apaixonado pela minha profissão. Acho que o Papai do Céu me abençoou, deixando fazer o que eu faço hoje. Eu sou Gabriel Santana, eu tenho 23 anos, eu moro em São Paulo, mas eu nasci no Rio de Janeiro. Eu sou um artista que trabalha com atuação, Renato, que eu interpretei em Pantanal. As pessoas me odeiam até hoje. Foi o personagem mais complexo que eu interpretei. Minha mãe fica sempre no meu pé pra eu estudar, mas eu estudo. Mas outro dia, esqueci que tinha a prova. Fiquei morrendo de medo. Oi, eu sou o Nicolas Matos, tenho 9 anos e tenho 1,33 m de altura. Moro no Rio de Janeiro. Faço parte da agência R-Casting, faço curso com o tio Zimmer. Normalmente, quando a gente vai gravar um personagem, uma das formas da gente se preparar, principalmente porque a gravação de game é tudo muito em cima, assim, a gente não tem um tempo pra estudar o personagem. É cada um por si. Quem vacila fica pra trás. Confie apenas em você, garoto. Essa é a única verdade que existe nesse mundo. Fatores que mais me fazem gostar da dublagem, além da questão da técnica e da relação do ator com o trabalho e tal, é muito isso, esse anonimato me seduz, assim, me interessa, eu gosto de ver, até pra ver as pessoas analisando o meu trabalho sem saber que eu tô presente, assim, acho que dá uma outra perspectiva. Esse apelo da voz, das pessoas reconhecerem essas vozes tocam num lugar afetivo. E aí, jovens, beleza? Jovens, eu tô devendo um vídeo pra vocês aqui já faz um bom tempo, né? Eu tinha até, sei lá, menos de 10 mil inscritos, agora eu tenho mais de 18 mil! 18 mil inscritos! Obrigado! Uma personagem maravilhosa que eu fui convidada pra fazer há muito tempo já. E quando eu fui convidada pra fazer, eu não fazia a menor ideia de que ela seria esse ícone, né? Que viraria esse ícone da moda, esse ícone para os gays, inclusive, né? Olá, eu sou Marlene Costa. Tenho os cabelos curtos, loiros e chatos. Eu sou morena. 1,60 m e olhos castanhos. Sou diretora de dublagem, dubladora, atriz e locutora. Estou aqui fazendo a bartender. Estou dublando um longa-metragem com direção do Sr. Drauzio. Oi, pessoal. Meu nome é Fernanda Baroni. Eu sou dubladora. E eu comecei a dublar há 35 anos. Eu tenho 35 anos de carreira como atriz da voz. Caramba, carambolas! Tudo bom, Jordan? Tudo bem? Boa noite a todos. Bom dia, boa tarde, boa noite, né?